a cara que me fazem cada vez que eu peço isso. Não há de ser a expressão do Sr. Garfinkel que me vai abalar. Laura, vai de uma vez, ou então escusas de ir. Já vou. Tom, Tom, faz o que eu te pedi, está bem? Laura. Ai, não é nada, eu estou bem, só escorregar. Quando alguém partir uma pedra naquelas escadas, o senhor vai ser processado como merece. Um homem por instinto, um sonhador, um lutador.
Nenhum desses instintos consegue sobreviver dentro de um armazém. Tom, não me venhas falar de instinto. Instinto é uma coisa que o ser humano já abandonou. Pertence aos animais. O adulto cristão rejeita-o. E o que é que um adulto cristão deve rejeitar? Não deve rejeitar, não é? As coisas do intelecto, as coisas do espírito. Olha, certeza que as suas ambições vão um bocadinho além das dos macacos ou dos porcos. Segundo, não. Deve estar a brincar. No entanto, não era disto que eu queria falar contigo. Já estou muito atrasado. Senta-te. A América que me chega a salvar. Tens 2 minutos. Eu quero falar sobre a Laura. Está bem. O que é que tem a Laura? Nós temos de começar a fazer alguns planos e preparativos. Ela é 2 anos mais velha que tu e nada. Assusta-me vê-la assim, sem rumo. Acho que era só uma rapariga caseira. Ah, não há raparigas caseiras. Vocês aí uma pena. A não ser que o sejam em suas casas com os seus maridos. Que? Já estou a ver nitidamente. É horrível. Já tem ficado cada vez mais parecido com o teu pai. Eu vi a carta que recebeste da minha mercante. Eu sei com o que é que tu andas a sonhar. Eu não estou cega. Muito bem. Faz o que quiseres. Mas não enquanto houver aqui alguém que te substitua. O que quer dizer com isso? Quer dizer que assim que a Laura esteja casada, tenha alguém que tome conta dela, seja independente, tenha a sua casa, então tu serás livre para ires onde quiseres. Seja na terra, no mar, olha para onde quer que o vento te leve. Mas até lá, tu tens de tomar conta da Laura. Não fale de mim, que já estou velha e não vale nada. Mas agora a Laura depende de nós. Eu pula na escola comercial e foi um fiasco. Tentei a liga para a juventude na igreja, outro fiasco. Ninguém falava com ela, ela não falava com ninguém. Agora passo os dias a brincar com aqueles animaizinhos de cristal e a tocar aqueles velhos discos de grafenola. Isto é lá a vida para alguém. O que é que eu posso fazer em relação a isso? Ultrapassaste o teu egoísmo. Eu, só pensas em ti. Onde é que vais? O teu gajo de lã. O gajo de lã. Tommy, eu ainda não disse o que te quis. Já estou muito atrasado. Não haverá alguém, algum rapaz simpático lá no armazém? Não. Para não ser prima. Olha, escolhe um que tenha uma vida regrada, não beba e salve.